Vamos falar de Timão, que está se preparando para o Campeonato Piauiense 2020. Seguimos falando, né, de Campeonato Piauiense. Hoje vamos falar um pouquinho da equipe do Timão. O Timão que tem, na minha humilde opinião, um dos personagens mais interessantes desse Campeonato Piauiense 2020. O treinador Nivaldo Lancuna, que hoje comanda o Caçula Timão, mas que alguns anos atrás comandou uma outra equipe aqui dentro do estado, que aos olhos dele se encontrava numa situação muito semelhante à que ele recebeu a equipe do Timão hoje. E é mais ou menos nessa linha, nesse comparativo, que a gente vai falar um pouquinho de Altos e também da equipe do Timon. A equipe do Timon chegou à sua terceira semana de trabalho. Sob o comando do experiente Nivaldo Lancuna, o time que irá disputar pela primeira vez a Série A do Piauiense mostra que, diferente do que muitos pensam, está praticamente pronto para a competição. Não resta dúvida, o time já está montado na cabeça, nós já estamos procurando trabalharmos. Nós sabemos que vai ser um campeonato que é pela primeira vez disputado no Piauí em pontos corridos, que eu estou desde o ano de 2000 aqui, quando cheguei aqui, nunca tinha disputado uma fórmula desse campeonato, dessa forma. E eu já tive o prazer de ter 4 títulos aqui dentro do Piauí, 2 no Rio e 2 no Altos. E a gente montou uma equipe dentro da possibilidade do Timon, né, daquilo que o Timon tem. Entre as 8 equipes que irão disputar o Campeonato Piauiense, o Timon talvez seja o com menos holofotes. Mas o fato de não estar entre os favoritos ao título da competição não é visto com maus olhos por aqui. Todos, no discurso, falam em surpreender. E surpreender passa diretamente pela estreia no Campeonato Piauiense no dia 19 de janeiro, quando a equipe enfrenta o Altos, time que o professor Nivaldo Lancuna conhece bem. A equipe do Timon está igualzinho quando eu cheguei no Altos. Aqui eu tive que montar tudo. Estou montando tudo como montei dentro do Altos. E a gente está trazendo esses jogadores, explicando, porque aqui só tem um Leal, lá só tinha o VAR. Entre os principais nomes está o volante Amarildo, conhecido do torcedor piauiense pela história com a camisa do Galo Carijó. Agora, ele quer escrever novos capítulos vitoriosos com o jovem time do Timon. O bom é isso. O bom é sentir um dos patos feios, né, da competição. Então a gente continua trabalhando em silêncio, continua fazendo nosso dia a dia bastante forte aí com meus amigos de equipe. E pode ter certeza que a gente vai fazer um grande campeonato também. Lancuna costuma revelar talentos ao futebol piauiense. E essa é a aposta também à frente da Águia Soberana. E baseado nisso, nomes como o zagueiro Natan, ex-Real Ariquemes, o atacante Fernandinho, ex-Porto Velho, e o meio-campo Juninho, com passagem pelo Vasco da Gama, estão entre os homens de confiança do treinador. Talvez pela minha primeira apresentação que ele tenha me visto, foi porque eu joguei contra ele, né? Então fiz uma grande partida contra a equipe que ele estava dirigindo. E ganhamos a partida, fiz um gol contra a equipe que ele estava. Talvez tenha sido por isso. Na verdade, eu já joguei aqui em 2012, mas joguei só um torneio início aqui. Então eu conheço um pouquinho e já trabalhei com o professor Lancuna, é o terceiro ano que eu trabalho com ele. E ele gosta de um jogo bem pegado, dois toques na bola. E ele gosta muito que finalize e parte para dentro, né? Natan chega para ser o xerife na zaga e chamou a atenção do treinador ao longo da disputa do campeonato rondoniense. O nosso trabalho está sendo feito aqui muito intenso, né? A cada dia que passa a gente percebe a evolução do grupo e algumas peças chegando para compor, né, o elenco, o grupo, para fortalecer para a disputa do campeonato. A missão de comandar o caçula da competição não é fácil. Mas para o treinador, estar à frente de estreantes quando o assunto é campeonato piauiense não é novidade.